No episódio anterior, eu fiz este exercício no quarter e era bem mais fácil. Agora estou fazendo no plano inclinado e é mais difícil, porque o tranco no retorno é maior. Então você precisa ter mais equilíbrio ao voltar de fake ou de nollie. Além disso, você não tem benefício do aumento da inclinação do quarter, que torna a ponta do skate mais próxima do seu tronco. Não, o skate fica sempre longe, você tem que ficar sempre esticado. Então, no plano inclinado é mais difícil do que no quarter. Mas é isso daí, sempre em busca de novos desafios. Até mais. Tchau.